A terra é nossa mãe. Somos parte da terra e ela faz parte de nós. Cada pedaço de terra é sagrado, onde cada ramo brilhante dos pinheiros, cada punhado de areia das praias, a penumbra nas florestas densas, cada clareira e inseto zumbir, carregam consigo as lembranças e as experiências do homem. Os rios são nossos irmãos. O murmúrio das águas é a voz de nossos ancestrais. A água brilhante que escorre nos picos rochosos, nos sucos úmidos nas campinas, nos rios e riachos, não é apenas a água que sacia nossa sede, mas o sangue de nossos antepassados. Devemos ensinar às crianças que a água é sagrada e o seu reflexo nos lagos límpidos fala de acontecimentos e lembranças da vida. O ar é precioso. Todas as coisas compartilham do mesmo sopro. O animal, a árvore e o homem. O vento açucarado pelas flores dos prados, perfumado pelos pinheiros, que encrespa a face de um lago, também deu aos nossos antepassados o primeiro inspirar e o último respiro. A seiva percorre o corpo das árvores. As flores perfumadas são nossas irmãs. O cervo, o cavalo, a grande águia são nossos irmãos. E se todas as plantas e animais se forem, o homem morreria de uma imensa solidão de espírito. Pois tudo que acontecer à terra, também acontecerá aos filhos da terra. Todas as coisas estão ligadas, como o sangue que une uma família. O homem não tramou o tecido da vida. Ele é simplesmente um de seus fios. Tudo o que fizer ao tecido fará a si mesmo. Há uma ligação em tudo. Não há um lugar quieto nas cidades do homem branco. Nenhum lugar onde se possa ouvir o desabrochar das folhas na primavera, o bater das asas de um inseto, o choro solitário de uma ave. Ou o debate dos sapos numa lagoa à noite.
Para o homem branco, uma porção de terra tem o mesmo significado que qualquer outra, pois é um forasteiro que vem à noite e extrai da terra aquilo de que necessita, prosseguindo seu caminho, sem se incomodar. Rapta da terra aquilo que seria de seus filhos, e não se importa. Onde está a floresta? Desapareceu. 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 Onde está a águia? Desapareceu. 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 É o final da vida e o início da sobrevivência. A terra não pertence ao homem. O homem pertence à terra.